Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com o Fitz, um número 552 X-Plane 11. Tô aqui com o Boeing 737-800 K-Flyer Qual para fazer um voo CNT São Paulo para Brasília. Fiquei sem postar vídeo de X-Plane 11 nesses últimos dias porque tive um problema com o simulador. Mas já resolvi ele, cara. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a bordo da Fly Minas Aéreas Virtuais. Nossa tripulação tem o prazer de tê-lo a bordo. Observe o número de seu assento no cartão de embarque. Por medidas de segurança, acomodem as bagagens de mão nos compartimentos acima de seus assentos e as que não couberem abaixo da poltrona à sua frente. Agradecemos a preferência. Ladies and gentlemen, welcome aboard Fly Virtual Airlines. We are pleased to have you on board. Please observe your seat number in your boarding pass. For safety reasons, put your hand luggage in the compartment above or under the seat in front of you. Thank you for flying with us. Embarque encerrado. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Medidas de segurança permaneçam com o cinto afivelado durante todo o voo. Conforme demonstração, unam as pontas e ajustem o alcance. Para abri-lo, deixem a parte superior. Retornem o posto de suas poltronas para a posição vertical, atendendo o aviso de não fumar e verifiquem o travamento da mesinha à sua frente. Observe na demonstração do uso das máscaras de oxigênio, que estão localizadas acima de seus assentos. Em caso de despressurização da chave, puxe uma das máscaras para liberar os fluxos de oxigênio. Coloque-na sobre o nariz e as condições de estacionamento, comandante. Informamos que seu assento é flutuante. Iniciando o pushback. Ladies and gentlemen, welcome aboard Fly Virtual Airlines. Note the seat number on the boarding pass. Please accommodate your carry-on luggage in the compartment above or under the seat in front of you. It is not allowed to accommodate it near emergency exits. Once again, we remind you that the hand belongings brought on board are the responsibility of the customer. For safety reasons, keep your seatbelt buckled throughout the flight.
As shown, bind the ends together and adjust it to the body. To open it, pull the top. Return the backrest of your armchairs to an upright position, heeding the warning not to smoke, and check the locking of the table in front of you. Notice the demonstration of the use of oxygen masks that are located above you. In case of cabin depressurization, oxygen masks will fall automatically. Pull on one of the masks to release oxygen flow. Put it on your nose and mouth. Adjust the elastic around the head and breathe normally. Assist children or people with difficulty only after and the name of Fly Airlines and all my friends. Have an excellent flight. Thank you. Tripulação quer colar sem alcoriçar. Senhores passageiros, caliperados de aparelhos eletrônicos, aqueles que tenham moca-avião. Aqueles que não possuem moca-avião devem ficar ligados durante o voo. Senhoras e senhores, a partir deste momento, iniciaremos nosso serviço de bordo. Aqueles que desejarem, queiram abrir a mesinha à sua frente. Ladies and gentlemen, from now on we will begin our meal service. Those who wish, please open the table in front of you. Bom, galera, estamos seguindo para Brasília.
Já estou começando a aquecer o avião, galera. Senhores passageiros, sentam com cinco safifelagos e poltronas na posição vertical, mesa fechada e gravada e persiana com a janela aperta para o pouso. E celulares no modo avião até o desembarque. Crente pouso Q5! Vou fazer uma manobrinha aqui pra pouso, galera. Lembrando, agora eu faço vídeos para o TikTok, galera. Quem quiser me seguir, o link com meu perfil no TikTok tá aí na descrição. É só acessar. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nossa cidade de destino. Por medidas de segurança, mantenham-se sentados até que o aviso luminoso de atar cinto seja desligado. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Obrigado por voar com a Fly Linhas Aéreas Virtuais. Agradecemos a preferência e desejamos um ótimo dia. Ladies and gentlemen, welcome to our destination. For safety reasons, keep seated until the seatbelt warning light is switched off. Be careful when opening the luggage compartment for the removal of your carry-on items.
They may have moved during the flight. Thank you for flying with us. We wish you a great day. Isso, galera, chegamos em Brasília. Olha, bugado. Mas qual é isso, galera? Foi um voo tranquilo entre Guarulhos e Brasília. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Lembrando, próximo textinho aqui na descrição. Falou!